aqui fazendo mais um treino, um dia com um aprendizado, né? Fazendo melhor a pilotagem dele. Vamos lá, vamos seguir o rapaz. Ver se ele melhora essa pilotagem dele. Escolhi esse campo aqui, né? Que não tem movimento de quase ninguém. Aí fica bom pra ele fazer os vídeos. Ai, ai, tá tentando fazer a manobra dele aí, ó. Me liga a moto. Isso aí. Aí é o Nick fazendo as aulas dele, tá fazendo as manobras dele aí, né, Nick? Se inscreva no canal, deixa o like e ativa o sininho. É isso aí, essa aí é a mini moto. O Nick. Nós ficamos por aqui. Até o próximo vídeo aí, galera.